E fala galera, hoje a gente tá mais um vídeo. Hoje assim, a gente tá jogando um jogo, o carro elevador. Por causa que quando a gente tiver preso em um trânsito gigante, aí a gente vai, levanta o nosso carro e passa, tá vendo? O cara conseguiu. Clique em gostei e se inscreva no canal. Vamos tentar descer nesse carro. Vamos lá. Pronto. Sobe, vamos subir. Pronto. Vamos. Temos 3, 2, 1, 0. E vamos começar a missão, galera. Agora a gente tem que ir lá. Vamos lá. Esses carros estão atrapalhando. Sai. Vamos abaixo. Vamos passar por baixo. Tchau. Tchau. Aqui, aqui. Instalamos ele. Ganhamos um novo carro para colocar. Esse aqui. Agora a gente vai colocar o segundo carro assim. Pulando. Pronto. Ficou lindo, ó. Uma porta. E deixa o like. Agora. E se inscreva no canal e ativa o sininho. Agora vamos... Gente, tá crescendo, hein? Tchau. Tem... É o carro de trânsito. Já tem... O caminhão, olha quantos andares já tem. Vamos lá. Se o cara quer fazer isso, gostou de ficar assim, passando por cima dos carros. Vamos lá. Olha, é um carro novo. Deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho, né? Tá 3 andares. 1, 2, 3. E o 4. Vamos pra cá. Vamos virar. Vamos pra trás. Isso. Pra frente. Pro lado. Vamos pro lado. Ó, a gente já fez. Vamos pra essa de novo. E abrindo. Fechando. Fecha, fecha. Ah, fechou. Tchau, caras. Os caras é elevador. Uhul. Vamos para... Não, não. Conseguimos! Vamos lá. Acelerando. Quase enganchou nosso... Vamos lá. Isso. Vamos lá. Conseguimos. Ok. E se você tá gostando desse vídeo, clique em gostei e se inscreva no canal. E agora, galera, é o caminhão. Agora a gente tá com o caminhão, galera. Que é isso? Uau! Vamos virando. Eita, não sou bom mesmo. Dirigir. Vamos ver. Vamos pra trás. Vamos mais pra trás. Vamos pra trás. Vamos. Vira. E acelera. Eita, a gente tem... Olha aí. É muito pertinho. Vamos lá. Deixa o ar. É o caminhão cegonha. Olha quantos tempos a gente tem. 12. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Conseguimos! Quase no 1. Olha, a gente vai ter que tirar. Vamos. Vamos tirar. Vamos lá, tirando. Agora vamos ver onde vai ter que ir. Se não é aqui que a gente vai ir, aonde a gente vai? Vamos. E se você tá gostando desse vídeo, clique em gostei e se inscreva no canal. Ah, é pra cá. Vamos lá. Aqui, ó.
Temos que estacionar. Vamos entregar os carros. Alguém comprou esses carros. Perdemos tempo. Vamos lá, sai, acelera. Pegamos. Vamos lá. Vamos já acelerar. O carro é de drift, entendeu, galera? Drift, né? Vamos lá! Gente! Conseguimos! Vamos! Números! E deixa o like! Agora vamos tirar esse carro aqui. Isso! É pra esse lado. Vamos lá, isso. Aqui, ó. Vai! Ó, gente! A gente atrapalhou um pouco. Eu me atrapalhei. Vamos lá. Aqui. Acelerando. Ops. Tchau. Vamos. Ó, abriu pra mim. Isso. Vá. Fecha. Ué, não era pra cá. Onde é esse negócio? E se você tá gostando desse vídeo, clique em gostei e se inscreva no canal. Vá. É pra esse lado. E se você tá gostando desse vídeo, clique em gostei e se inscreva no canal. Agora, galera, a gente vai por aqui. Ó, tá mandando a gente pra cá. Aí a gente vai. Vamos dar grife. Vamos lá. Vamos lá. Isso, pula, isso, vira, vamos lá, e deixa o like, se inscreve no canal, e por hoje foi, galera, então deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho e tchau!